Bom dia aos presentes, com muita satisfação, né? Desejamos boas-vindas, mesmo com o distanciamento social, esperando que todos estejam muito bem, certo? Sintam-se também muito bem-vindos, certo? E bem-vindas, ao segundo CELIP, que é o Seminário de Estudos Linguísticos do Proling, onde nós temos um evento destinado às apresentações das pesquisas dos alunos regulares do Proling da UFPB. Bem como estamos aí direcionando para as discussões de projetos, ideias e profissionalização, certo? Dos profissionais da área e dos estudantes, direcionando aí com mesas redondas pensadas para a formação dos discentes, certo? Do Proling. Inicialmente, para termos aí a abertura do evento do CELIP, estamos aqui presentes com as professoras, certo? Para a primeira mesa redonda, intitulada Doutorado Sanduíche, Experiências de Alunas Egressas, onde teremos aí como mediadora a professora Elaine Espíndola, certo? Que é graduada em Letras pela Universidade do Oeste de Santa Catarina e é mestre e doutora em Letras pela Universidade Federal de Santa Catarina e atualmente é professora da Universidade Federal da Paraíba, atuando tanto na graduação quanto na pós-graduação da instituição. Dito isso, desejo a todos novamente um bom evento e passo a palavra para a professora Elaine. Bom dia a todos. Para mim é um prazer enorme estar fazendo parte desse segundo CELIP. Acho uma iniciativa espetacular que os meninos da pós-graduação do ProLing encabeçaram no momento que vivemos. É um momento que, quando lançaram a ideia do CELIP numa reunião do ProLing, todo mundo ficou duvidoso se ia ser um evento de êxito. E a gente está vendo aí com todos os participantes, palestrantes, ministrante mini curso, como vocês realmente são visionários. Então, André, eu quero parabenizar você que está aqui, mas eu quero que você estenda meus cumprimentos a todos os teus colegas da organização. Quero também agradecer esse convite, porque eu tô em João Pessoa tem 2, 3 anos somente. Vinda de Santa Catarina, como André disse, passei por Hong Kong durante alguns anos, que foi onde eu fiz o meu sanduíche. Depois fui para o Chile, depois eu fui muito bem recebida em João Pessoa. Tô no ProLing tem 2 anos somente, então eu vi o primeiro CELIP acontecer e estou muito orgulhosa e feliz de estar participando desse segundo CELIP. Muito obrigada novamente. E tendo tido essa experiência de sanduíche, hoje sendo diretora de mobilidade internacional da ACI, eu fiquei muito feliz com esse convite para mediar essa mesa. Então, eu acho que, para mim, é uma satisfação enorme estar com essas duas professoras exemplares e de renome, e que eu gostaria de apresentar, certo? Então, vou começar com Karine. Karine Soares Duarte Silveira é doutora em Linguística pelo Programa de Pós-Graduação em Linguística da Universidade Federal da Paraíba. Teve estágio doutoral na Universidade de New Hampshire, nos Estados Unidos, em 2018. Ela é atualmente professora efetiva da UEPB, Universidade Estadual da Paraíba, no campus de Campina Grande. Atua no curso de Letras em Inglês e na Universidade Aberta à Maturidade. É membro do Grupo de Estudo Formação Docente em Línguas Estrangeiras, desde 2012, e do Grupo de Estudos em Letramentos, Interação e Trabalho, desde 2016. Ela atualmente atua nas áreas de formação docente, ensino e aprendizagem de línguas e educação. Karine, se tu quiser só acenar para o pessoal saber de quem eu estou falando. E temos também hoje a presença da professora Emily Nicole Batista de Souza Bernini, que é doutora pelo Programa de Pós-Graduação em Linguística, o ProLing, da Universidade Federal da Paraíba. Teve estágio doutoral na Universidade de Iowa, nos Estados Unidos, em 2018. Ela é professora atualmente de inglês efetiva e coordenadora no Núcleo de Cultura e Estudos Linguísticos do Instituto Federal da Paraíba, no campus de Souza. Ela é membro do Núcleo de Estudos em Política e Educação Linguística desde 2013. É
É professora voluntária de inglês e português como línguas de acolhida, tendo trabalhado em diversos centros de acolhidas a refugiados no Brasil e nos Estados Unidos. Atua nas áreas de ensino e aprendizagem de línguas e de políticas linguísticas com foco nos temas de refúgio, migração e diáspora. Então, Emily, para essa mesa, como a gente só tem, o professor gosta muito de falar, e a gente teria que orientar essa fala, então nós pensamos em algumas perguntas, e são elas. Para que a gente pudesse orientar essa fala, tanto minha quanto das meninas. Então, a primeira seria, o que é o programa de doutorado sanduíche? Se fala muito em sanduíche, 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 existem diversas formas. Então, Karine e Emily vão tentar abordar um pouco isso. Como funciona o processo seletivo para você ser selecionada para um processo, uma bolsa sanduíche, que a gente chama? Quais as contribuições dessa experiência? Então, quando a gente fala quais as contribuições, a gente pensa em que medida tanto a experiência intercultural quanto a experiência na instituição acadêmica estrangeira impactam o sujeito e sua identidade dentro e também fora da academia. Outra desdobramento dessa pergunta 3 é qual você julga ter sido a maior contribuição dessa experiência nas práticas e produções acadêmicas em específico. Então, para começar com a fala, eu convido a professora a doutora Karine para fazer esse momento, dividir sua experiência. Olá pessoal, bom dia a todos que estão participando do segundo CELIP. Primeiramente, eu gostaria muito de agradecer à comissão organizadora do CELIP pelo convite. Eu vou falar em nome de Rafaela, Andrei, Marcela, Clara. Foi muito especial. O ano passado eu tive a oportunidade de participar da primeira edição, compartilhando a minha pesquisa, ainda na fase pré-qualificação, e eu lembro que foi fundamental, como doutoranda do ProLing, poder ouvir as contribuições dos colegas, dos professores. Foi muito significativo e influente. Iniciou diretamente na versão que foi submetida à qualificação. Então, agradeço também a professora Elaine pela apresentação, está sendo um prazer dividir essa mesa com você e com a professora Emine e compartilhar um pouco dessas experiências relacionadas aí ao sanduíche, né, a experiência do doutorado de sanduíche. Eu vou compartilhar aqui a tela com vocês. Compartilhar aqui um slide, tá? Só um instante. Então, eu intitulei essa fala, né, a partir de umas trocas que nós tivemos, eu, a professora Elaine, a professora Emine, eu intitulei Doutorado Sanduíche, um breve estágio recheado de experiências, né? A escolha do termo recheado tem relação com o questionamento que sempre fazem, né? É sanduíche mesmo? É esse mesmo nome, né? Vocês chamam dessa forma? Eu lembro que na época, assim que eu comecei a buscar pela a possibilidade de bolsa e tentar me situar na ideia do programa, algumas pessoas cogitavam as possíveis explicações para o uso do termo, né? E eu gostei porque uma vez, num grupo de doutorandos, uma aluna disse assim, é porque é o recheio do nosso doutorado, essa experiência representa o recheio do nosso doutorado. Ah, interessante. Então, pensando aí nessa perspectiva, apesar de ter sido, no meu caso, um estágio breve, eu creio que tenha sido recheado de muitas experiências, né? Eu vou compartilhar um pouco aqui das experiências com vocês. O ponto de partida nessa reflexão é a compreensão realmente sobre o programa. E eu aproveito para esclarecer que eu vou organizar a minha fala dessa forma. Eu vou falar um pouco do programa, depois do estágio que eu vivenciei e as contribuições gerais, certo? A partir dos questionamentos que a professora Elaine propôs, né? Então, quanto ao programa, pensando aí no doutorado de sanduíche, é importante situar, como a professora Elaine falou, o programa, a depender do
órgão que fomenta essa pesquisa, essa experiência, ele pode ter configurações diferentes, né? Mas eu vou falar aqui do programa do doutorado sanduíche, o PDSE, da CAPES, que foi o que eu tive a oportunidade de vivenciar. Ele tem o objetivo de oferecer cotas institucionais para bolsas de estágio em pesquisa e doutorado no exterior, alinhadas com o plano de internacionalização da instituição de ensino superior, de forma a complementar os esforços despendidos pelos programas de pós-graduação no Brasil, na formação de recursos humanos de alto nível para inserção nos meios acadêmico, de ensino e de pesquisa no país. Então, esse programa, diferente do doutorado pleno, ele tem uma combinação da sua vivência no seu programa doutorado no Brasil com esse estágio, que pode acontecer no período de 4 meses a 1 ano, que se dá em uma instituição no exterior, né? Dando sequência, é um outro questionamento que sempre fazem, né, a respeito dos objetivos desse programa, e é importante a gente ter ciência. Os objetivos principais são oferecer oportunidades para atualização de conhecimentos científicos, tecnológicos e acadêmicos, ampliar o nível de colaboração e de publicações conjuntas entre pesquisadores que atuam no Brasil e no exterior, fortalecer programas de pós-graduação e intercâmbio entre instituições ou grupos de pesquisa brasileiros e internacionais, ampliar o acesso de doutorandos brasileiros às instituições internacionais de excelência, auxiliar no processo de internacionalização do ensino superior, bem como da ciência, tecnologia e inovação brasileiras, e proporcionar maior visibilidade internacional à produção científica, tecnológica e cultural do nosso país. Então, vejam que, mais uma vez, o termo internacionalização está em evidência e é um processo que está diretamente relacionado a essas experiências de doutorado sanduíche mais recentemente, né? Uma vez que todas as universidades, ou boa parte das universidades, precisam apresentar, de fato, esse plano de internacionalização. Os requisitos para fazer parte desse programa, e aí eu chamo a atenção, eu sei que tem muitos mestrandos e doutorandos, né, nos assistindo, e eu acho interessante que haja realmente um planejamento, né, depois eu vou falar um pouco de como foi no meu caso, mas é importante a gente atender aos seguintes requisitos. Ser aluno regularmente matriculado em curso de doutorado no Brasil com nota igual ou superior a 4 na avaliação da CAPES. Então, todos nós que fazemos parte do ProLing já temos esse requisito garantido, né? Um programa bem avaliado, bem conceituado, e o fato de estarmos vinculados já nos garante essa possibilidade. Comprovar a qualificação para usufruir no exterior da oportunidade de aprofundamento teórico, coleta e tratamento de dados, ou desenvolvimento parcial da parte experimental da tese a ser defendida no Brasil. Então, aquela caminhada, né, que a gente faz, alguns alunos saem do mestrado e entram no doutorado no próprio programa, né, no caso no ProLing, e é importante aquela caminhada, né, de envolvimento, de engajamento, esse bom resultado que a gente apresenta ao longo dessa formação, certamente favorece a futura obtenção de bolsa, né? E possui um nível de proficiência na língua estrangeira conforme as regras do respectivo edital. Esse é um ponto crucial, né? Nós sabemos que, infelizmente, não há uma proficiência, um bom nível de proficiência ainda por parte de muitos estudantes, e é um aspecto que a gente precisa investir, né? Então, aqui só a título de ilustração, porque esses dados podem variar um pouco de edital para edital, de programa para programa, mas, de um modo geral, são aceitos como comprovantes de proficiência sempre em função do idioma do país de destino, né? Então, o nível mínimo exigido geralmente está de acordo com essa tabela que eu estou apresentando aqui para vocês, né? Então, no caso de inglês, eu utilizei o TOEFL ITP. Vale salientar que durante um bom tempo, enquanto existiu o programa Idiomas Sem Fronteiras, as instituições de ensino superior, tanto federais quanto estaduais, eram sempre aplicadores do exame, né, de proficiência. Na UEPB, nós tivemos a oportunidade de aplicar os testes de 2014 a 2018, e foi feito um intenso trabalho de divulgação, né, e era interessante porque muitas pessoas tinham a oportunidade de fazer de forma gratuita essa proficiência, que geralmente é cara,
e não faziam, né? Nas turmas de língua inglesa, por exemplo, de letras em inglês, nós entrávamos de sala em sala, convocando mesmo as pessoas. Olha, aproveitem, tem muitas datas, as ofertas são diversas, e muitas pessoas não atentavam para isso. Né? Eu fui coordenadora do programa nesse período, 2014 a 2018, e eu lembro assim, que entre o número de provas ofertadas e as provas efetivamente realizadas, infelizmente havia uma lacuna grande, e a gente lamenta, porque era uma oportunidade que muitos poderiam ter tido de já garantir uma proficiência. Né? No meu caso, eu me beneficiei dessa oportunidade. E aí, todo ano, tendo prazo, eu realizava a prova, e com certeza isso favoreceu para que eu pudesse me candidatar em 2017 à seleção, né? O doutorado de sanduíche. Então, sobre o processo seletivo, é importante esclarecer que ele é realizado integralmente pela instituição de ensino superior. No meu caso, essa primeira etapa foi totalmente realizada dentro do próprio ProLing, né? E aí o esclarecimento é que cada pró-reitoria de pós-graduação ou órgão equivalente, juntamente com os programas contemplados com bolsas e alinhados com o plano de internacionalização, a elaboração e publicação do edital, de modo a garantir que a linha de pesquisa dos alunos do doutorado esteja em conformidade com os objetivos estabelecidos no plano de internacionalização da instituição. Então, é muito importante essa sintonia, né? E também é importante que nós, enquanto alunos, né, da pós-graduação, que a gente esteja atento. Né? Eu sei que é possível conhecer casos nesses grupos dos quais eu participei, de pessoas que, no susto, conseguiram, mas esse não foi o meu caso. Né? Era um sonho antigo, com muita pesquisa, muita leitura de edital, troca de ideias com colegas que já tinham viajado. Inclusive, lembrei a Emily que, em 2017, eu fiz um contato com ela por e-mail para tirar uma dúvida sobre alguma questão de documentação. Né? Porque, embora eu tenha ido pela CAPES, a minha primeira tentativa de seleção foi pela Fulbright. Né? Então, é importante conversar com pessoas, trocar ideias, participar de grupos, né? E estar antenado em relação a essas características. Né? E agora eu passo a falar do meu estágio doutoral, propriamente dito. Eu sei que é possível realizar esse processo por conta própria. Como assim por conta própria? Você busca, você faz a pesquisa, você escolhe as instituições, os professores, mas, honestamente, no meu caso, o que foi fundamental para a conquista, né, dessa bolsa, da oportunidade de poder viver essa experiência, foi o que eu chamo de parceria inicial, que não foi minha, né? Na verdade, a minha professora, orientadora, querida Carla Hasman, que deve estar aqui nos prestigiando, tem essa característica, além de tantas outras, né, de sensibilidade, de humanidade, é uma pesquisadora muito bem conceituada, muito bem relacionada, não só no Brasil, mas fora do país também. E ela foi fundamental nesse processo, porque inicialmente eu havia feito um contato com o professor Zeichner, na Universidade de Washington, e ele não havia me respondido, né? Quando eu entrei em contato com Carla, ela chamou a atenção e disse, olha, mas vamos tentar, a gente descobriu, na verdade, ela fez um contato com o professor Zeichner, ele esclareceu que estava para se aposentar e pediu que Carla me respondesse no e-mail, mas ela me lembrou, me sugeriu uma outra possibilidade, que foi uma parceria com a professora Judy Sharkey, da Universidade de New Hampshire, nos Estados Unidos também. Carla fez o mestrado com a professora Judy, né? E desde então estabeleceram parcerias, vários diálogos, se encontraram em alguns programas que realizaram, em eventos, e mais adiante tiveram a oportunidade de partilhar uma publicação que foi, assim, que a gente localiza nesse livro, Projetos e Práticas na Formação de Professores de Língua Inglesa. Né? Nesse livro, organizado pelas professoras Betânia Medrado e Carla Reichmann, tem um capítulo da professora Judy. E aí, Carla diz, Karine, vamos fazer um contato com Judy, né? Se ela estiver disponível, ela talvez aceite e talvez seja uma ótima oportunidade. E foi assim que começou, né? Então, por isso que eu digo que é importante estabelecer essas parcerias, né? É importante
estabelecer essas parcerias, e no meu caso foi fundamental essa figura de um orientador bem relacionado academicamente, enfim, que pudesse me colocar em contato com a professora que seria minha orientadora, né, minha supervisora no doutorado no exterior. E esse foi o meu destino, tá? O estado é bem pequenininho, acho que é um dos 5 melhores estados dos Estados Unidos, ali na costa leste, o estado de New Hampshire. Fui para a Universidade de New Hampshire e foi uma experiência verdadeiramente transformadora, né? Tive a oportunidade de viver essa experiência com os meus filhos, né? Meu esposo não pôde ir, mas não pôde inicialmente, só foi no final, mas eu levei meus filhos, o rapaz com 18, a moça com 22, e foi uma experiência de muito crescimento em conjunto, né? Deixa eu ver aqui, meu áudio está ok, pessoal, para vocês? Ok, vamos adiante. Bom, ele está picando um pouquinho, Karine, está picando um pouco. Certo, eu não sei o que é que eu posso fazer aqui para resolver. Melhorou. Tá ótimo. Melhorou? Tá ótimo. Vou segurar tá um perfeito, pouco aqui agora. O fone, ótimo. Né? Eu sei que eu me mexo muito, não sei se isso de repente está atrapalhando, mas vamos tentar. Vou tentar me segurar um tá pouco. Tá perfeito. Tá ótimo, então. Obrigada, Elaine. Então, algumas das atividades acadêmicas. Ótimo. Algumas das atividades acadêmicas realizadas, né, durante esse período, o doutorado sanduíche aconteceu em agosto, de agosto de 2018 a janeiro de 2019, né? Foi um curto período, mas eu tive a oportunidade de participar como ouvinte nas aulas do componente curricular Introdução aos Estudos Educacionais, ministrado pela professora Judy Sharkey, e foi uma experiência muito rica, né? Para minha surpresa, na primeiríssima aula dessa disciplina, a professora esclareceu que a obra que seria estudada ao longo do semestre seria Pedagogia do Oprimido, de Paulo Freire, né? E eu fiquei verdadeiramente surpresa, porque, embora eu tenha consciência de que Paulo Freire é muito, muito reconhecido fora do Brasil, pelo fato de não ter esse mesmo espaço aqui no nosso país, foi um impacto positivo, né? E foi exatamente a primeira aula, a primeira discussão sobre o livro, foi exatamente no dia que ele estaria celebrando o aniversário, 97 anos, salvo engano. Então, foi muito enriquecedor, né, poder participar desse momento, acompanhar não só a prática, né, da professora, mas o projeto que ela vinha desenvolvendo com essa turma, no qual eles tinham que desenvolver experiências de letramento a partir de demandas da própria comunidade, né? Essa proposta da pedagogia baseada nas demandas da comunidade. Então, foi uma experiência muito, muito rica, né? E em vários momentos, eu comentava com Carla que nunca o que Paulo Freire falava ou falou tão alto para mim, né? Sobretudo porque, naquele período, a gente também estava vivendo aqui no Brasil, apesar de estar à distância, as eleições, né, para presidente. Então, foi um momento de muitas inquietações, né? E lá esse espaço pôde ser a leitura da Pedagogia do Oprimido em inglês, que eu não havia feito, não tinha tido essa experiência ainda, nunca me falou tão alto, né? Nunca havia me falado tão forte. Então, outras experiências que eu pude vivenciar durante esse período foi participar. Primeiro, a professora Judy me apresentou as doutorandas dela, outras doutorandas dela, e elas me falaram sobre o clube de pesquisa qualitativa, que acontecia, né, com um grupo de doutorandos de vários cursos, e acontecia sob a orientação do professor Andrew Copens, e eu pude participar. Foi só durante 2 meses, né, porque depois as aulas, enfim, os encontros foram suspensos, depois do semestre houve um recesso, enfim, um recesso acadêmico, e aí não pude dar continuidade, mas foi um período de muita reflexão sobre os aspectos metodológicos da minha pesquisa. Pude participar também de palestras, né, sobre a educação inclusiva, conhecer, ainda que superficialmente, alguns projetos desenvolvidos nessa área dentro da universidade, participar de eventos acadêmicos, né? E você pode dizer, mas foram poucas atividades propriamente acadêmicas, né? E aí eu devo reforçar
começar, eu cheguei em agosto, o primeiro mês é sempre um período de muita adaptação para a gente se situar, onde morar, onde é que eu estou, se situar geograficamente mesmo, né? Conhecer, saber dos melhores locais, onde fazer feira, onde pega o ônibus e todos esses detalhes práticos da vida. Então, eu costumo dizer que a parte mais intensa foi vivida de setembro a dezembro, né? Que acaba sendo pouco tempo, mas tentei aproveitar aí da maneira que foi possível. Um aspecto positivo também dessa experiência foi promovido pelo Office of International Students da universidade, que é um setor de relações internacionais, né? Eles deram uma assistência maravilhosa. Então, tinham almoços quinzenais com todos os alunos da pós-graduação, e nesses almoços nós éramos informados sobre as oficinas que estavam acontecendo, os eventos, as excursões, os eventos culturais, né? Que também são enriquecedores para a gente se apropriar e conhecer um pouco mais sobre a cultura do local. Fazer amizades com outros pesquisadores de outros locais. Então, esse também foi um espaço muito rico, né, nessa vivência dentro da universidade. E aí, falando de contribuições, ou talvez o recheio dessa vivência, eu poderia falar de contribuições na perspectiva da pesquisa, certo? Eu não esclareci antes, mas a minha tese foi, a pesquisa foi realizada a partir de um contexto de ensino de inglês para idosos, no qual eu investiguei como o agir de dois professores em formação inicial foi impactado por essa vivência, por ensinar inglês, pela experiência de ensinar inglês nesse contexto, né, para esse público. E aí esse estudo está inserido no campo da linguística aplicada, fiz a relação com o interacionismo sociodiscursivo, né, como suporte teórico-metodológico para esse estudo, enveredando especificamente pela área de formação de professor, e por tratar do ensino de inglês para idosos, foi inevitável um olhar mais atento para a educação inclusiva. Então, eu diria que nesse período em que eu estava vivenciando o estágio doutoral, tanto as questões relacionadas à formação do professor, educação inclusiva, esse viés mais específico para a compreensão de comunidades de prática, né, nessa perspectiva neo-vygotskiana, de entender grupos que se reúnem a partir de um interesse em comum e produzem conhecimento com o objetivo de atender ou resolver um problema, atender a demanda de um público específico, eu pude contemplar tanto nas universidades da terceira idade, especificamente a UAMA, Universidade Aberta à Maturidade aqui na UEPB, como o Centro de Aprendizagem do Adulto, né, que eu tive a oportunidade de conhecer lá em Dover. Esqueci de mencionar que a Universidade de New Hampshire, o campus em que eu estagiei, foi o campus de Durham. Mas eu não morei em Durham, eu morei em uma cidade próxima, que é Dover, e lá eu tive a oportunidade de conhecer esse Centro de Aprendizagem do Adulto, um espaço destinado a imigrantes, né, a partir de 18 anos, com vários cursos, dentre eles curso de inglês, e os meus filhos estudaram lá, né, a minha filha, que é formada em letras em inglês, fez curso de gramática, de cultura americana, de fonética, o meu filho também realizou alguns cursos, e lá eu pude observar também um trabalho específico dedicado para não apenas idosos, né, mas adultos, considerando principalmente os imigrantes que vão mais velhos ao país e esbarram com o primeiro grande obstáculo, que é a falta de conhecimento linguístico, né? Então, eu posso dizer que, do ponto de vista teórico, a minha pesquisa, inclusive esse foi o capítulo inicial, né, o capítulo teórico inicial da minha tese, foi essa reflexão, né, associando esse ponto que eu chamo de formação docente inclusiva, pensando nesses espaços, nesses contextos de formação, né, no meu caso, a UAMA, e que lá poderia ser o Centro de Aprendizagem do Adulto, em Dover, que inclusive é um espaço que tem em várias outras cidades, e de forma gratuita, né, para atender a demanda desse público. Então, foi um olhar, foi muito intenso, né? É tanto que, em alguns momentos, eu conversei com Carla, minha orientadora, dizendo que a sensação que eu tinha é que eu tinha colocado pouco dessa vivência na tese. Mas, ao mesmo tempo, eu paro e penso, o capítulo surgiu a partir dessa vivência, né? Eu já estudava formação de professor no ProLing, eu já estudava sobre educação inclusiva, mas o mergulho nessa experiência me permitiu ampliar
a minha compreensão sobre alguns desses conceitos, e isso resultou na escrita do primeiro capítulo teórico da tese. Teve também uma contribuição metodológica, né, quando eu penso na categorização dos dados. Eu devo esclarecer que, para essa pesquisa, os dados foram gerados da seguinte forma. Esse projeto de ensino de inglês para idosos foi um projeto de extensão que eu submeti, né, ao UFB em 2015. Foi aprovado, e no projeto eu havia pensado em ser a professora desse curso de inglês. Só que logo depois saiu a minha aprovação no doutorado, no ProLing, e eu precisei reestruturar o projeto, né? Não poderia estar lá dando aulas. Foi quando eu fiz a seleção de dois professores de letras, né? Letras em inglês, do curso do Campus 1 aqui da UFB, e comecei a observar. Então, eles começaram a realizar o trabalho, né? Nós formamos esse coletivo de trabalho, elaboramos uma sequência didática a partir da demanda daquele grupo de idosos, e nós desenvolvemos esse trabalho no primeiro semestre. E já no primeiro semestre, eu percebi que eu precisaria mudar o meu contexto de pesquisa, né? O meu projeto de seleção contemplava estágio apenas, estágio supervisionado, e eu percebi que seria importante incluir a realidade da UAM, o que foi prontamente aceito por Carla. Então, no segundo semestre de 2016, esses dados foram gerados. De que forma? As aulas dos professores, algumas aulas foram filmadas, e depois eu realizei entrevistas de autoconfrontação, que é um método indireto das ciências do trabalho, né? No qual a gente exibe as cenas, eu realizei com os professores de forma individual, a gente exibe as cenas daquelas aulas e os professores comentam sobre as suas vivências. Então, ao término desse período, ou melhor dizendo, quando eu cheguei na Universidade de New Hampshire para conversar com a professora Judy sobre os meus dados, né, eu tinha as entrevistas transcritas, tinha também relatos semanais que os professores escreviam sobre aquelas aulas, e algumas narrativas. Na virada de cada semestre, eles produziam narrativas. E eu estava com todos esses dados, e naquela indefinição, né, a gente acha que tudo é importante, tudo tem que constar, e embora tenha sido um processo muito desafiador fazer a separação e escolher o que realmente deveria ficar, na verdade isso aconteceu depois na etapa de qualificação, já aqui no Brasil, mas eu devo dizer que a semente foi plantada a partir de conversas com a professora Judy e a partir da minha participação naquele clube de pesquisa qualitativa que eu mencionei agora há pouco, né, porque eu precisei pela primeira vez, eu disse a Carla, como foi desafiador. Eu só estava falando sobre a minha pesquisa, sobre os dados, e até sobre o recorte teórico, para o meu grupo, para os meus pares. E, de repente, eu me vi ali num grupo com pesquisadores de áreas distintas, né? Não só na área de educação, de linguística, mas de várias áreas, tendo que justificar as minhas escolhas, e ali surgiram algumas contribuições, ou pelo menos alguns questionamentos que me deixaram bastante inquieta, né? Então, eu creio que esse também tenha sido uma contribuição do ponto de vista metodológico. Em termos de contribuições acadêmicas profissionais, eu vou listar aqui, certo? Aperfeiçoamento linguístico discursivo, né, por estar imersa naquela cultura, atualização de conhecimentos científicos, amadurecimento quanto a aspectos metodológicos, maior visibilidade internacional à produção científica brasileira, e aqui eu gostaria de fazer uma ressalva, quando eu precisei compartilhar em alguns grupos dos quais eu participei sobre os conceitos de trabalho docente, a perspectiva de trabalho real, realizado e prescrito, muitos professores ficavam encantados, né? Nunca tinham ouvido falar dessas dimensões. E aí eu citei, né, o GELIT, os estudos realizados aqui no Brasil, no âmbito do interacionismo sociodiscursivo, mais especificamente relacionado às ciências do trabalho, e teve um professor, o professor coordenador do clube de pesquisa qualitativa, disse, olha, quando você tiver alguma produção em inglês sobre esses termos, por favor, compartilhe, né? A gente tem interesse em conhecer. Conexão com outros cientistas e instituições, compondo aquele networking, ampliação de horizontes em termos culturais e comportamentais, maior aproximação com a situação política, econômica, social e cultural do país, né, em que eu estava. Isso, eu estou falando de ganhos meus, mas também muitos ganhos aqui eu pude perceber em relação aos meus filhos, né. E aí eu venho para essas contribuições pessoais. Eu achei melhor colocar em foto, certo? As imagens parece que valem mais ou dizem mais, né?
Então, eu posso dizer assim, as cores do outono da Nova Inglaterra, que foi a região onde eu pude viver, né, durante aquele breve período, o frio congelante do inverno daquela região também, algumas viagens que eu pude fazer com os meus filhos e depois com meu esposo e com meu genro, a família toda reunida, os sabores, né, do que nós provamos por lá, o contato e aproximação com pessoas de culturas tão distintas, com histórias de vida tão distintas, essa combinação de fatores, de elementos e tantos outros, né, que eu não consigo listar aqui, me permitiram ou nos permitiram, né, eu falo sempre dos meus filhos, porque a gente, com frequência a gente fica, olha, há 2 anos atrás a gente estava fazendo isso, há 2 anos atrás a gente estava vivendo isso. Assim, o que ficou muito nítido para mim foi esse deslocamento que eu percebi de nós todos em relação, esse afastamento, né, em relação ao nosso país, à nossa zona de conforto, à nossa língua, à nossa cultura, como esse afastamento promoveu um deslocamento do nosso olhar para esses mesmos elementos, né, para o outro, para o país que a gente estava e muito para o Brasil. Acho que foi um tempo em que a gente refletiu muito sobre o Brasil, sobre o que a gente tinha, sobre o que a gente estava vivendo, sobre o que a gente estava sofrendo, né? E eu acho que essa vivência, esse deslocamento, aqui eu falo do deslocamento geográfico, mas esse deslocamento, eu acho que foi sair de nós mesmos, né? Enxergar as coisas sob uma outra perspectiva. Eu acho que esse é um ganho, assim, imensurável que essa experiência nos trouxe. E, de certa forma, eu creio que posso relacionar um pouco com essa citação de Saramago, quando trata do conto da Ilha Desconhecida, né? Ele diz que é preciso sair da ilha para ver a ilha. Não nos vemos se não saímos de nós. Então, eu sei que a realidade do conto trata um outro aspecto, mas, assim, eu e meus filhos, né, sentimos muito fortemente esse deslocamento, né, e que nesse deslocamento a gente cresce, a gente enxerga as experiências de uma outra forma, e no meu caso eu voltei com muita vontade de oferecer mais para o meu país, né, de reconhecer, de ter consciência das falhas, das limitações, mas ao mesmo tempo de reconhecer tanto que a gente pode fazer a partir do que eu vivenciei lá. E pude ver também o quanto a gente já faz, né? Muitos dos projetos que eu vi sobre inclusão, eu comentava, nós temos projetos assim no Brasil, nós temos experiências semelhantes no Brasil. Então, isso foi muito enriquecedor, eu diria que muito empoderador. E ao invés, ao contrário do que algumas pessoas comentam, a minha autoestima como brasileira, acho que foi fortalecida, apesar de ser um ano completamente difícil. Difícil, né, e desmotivante, pensando na realidade que estava sendo vivenciada aqui no país. E aí eu finalizo minha fala e compartilho com vocês 3 últimas imagens. Né, enquanto eu esperava o ônibus na universidade, no campus de Durham, para poder ir para Dover, eu observava que sempre próximo às paradas tinha essas plaquinhas aqui. Né, eu chamava de lembretes. Colaboração, inclusão, e a outra está ali, não tão nítida, é respeito, né? Que foram palavras, que foram conceitos, que falaram muito forte para mim, para minha família, que foram retratados na minha pesquisa e que são palavras-chave para a gente ter uma vida mais harmônica, mais feliz, porque não mais feliz. E assim eu finalizo a minha fala, tá meu e-mail aqui, para quem quiser fazer contato. Obrigada, pessoal. Karine, muito obrigada por compartilhar não somente a academia, mas também por compartilhar as tuas emoções. Teu compartilhamento da tua experiência, a tua voz, os teus gestos e a tua emoção falaram através dos teus slides. Eu acho que a gente está com um probleminha técnico aqui. Acho que Karine caiu.
Bom, nós vamos fazer o seguinte, eu vou passar a palavra para a Emily. Acho que a Karine está voltando. Pronto, Karine. É, eu estava agradecendo... Oh, desculpa, caí mesmo na hora. Acontece. Eu estava agradecendo a tua forma de compartilhar. É, não somente de academia, mas também da tua vida pessoal. E durante a tua fala, a gente notou na tua voz, nos teus gestos, no carinho como você falava da experiência acadêmica, profissional e geográfica. Então, isso ficou nítido. Eu vou passar a palavra para a Emine. Eu quero te agradecer de coração, Karine, porque eu até coloquei no chat que você vai contando a sua história e para a gente vai passando um filme na cabeça. E a gente se emociona, né? Obrigada, Elaine. Eu estou muito emocionada. Muito emocionada. E eu fiquei junto com você. Mas antes que a gente comece a se emocionar demais, eu vou passar a palavra para a Emine. E aí, gente, no final, vou passar a palavra para a Emine agora. No final, aí vocês podem ir colocando perguntas no chat, tá? E a gente vai pegando as perguntas e aí eu vou distribuindo as meninas. Se quiserem colocar pelo nome, coloca pelo nome. Se quiserem colocar geral, pode ser. E aí a gente vai pegando todas as perguntas que forem surgindo. Emine, the floor is yours. Thank you. Meu nome é Emine, como a professora me apresentou quando eu caí, né? Mas já agradeço as palavras, agradeço o convite do Celipe. Eu me sinto muito feliz de estar dividindo aqui essa mesa com a professora Elaine, com a professora Karine, e muito honrada de ter como interlocutores. Gente, vocês vão me fazer chorar, tá todo mundo emocionado, eu não posso me emocionar antes da minha fala. Estou comentando aqui os comentários. É motivo de muita alegria mesmo, eu me sinto realmente muito honrada de estar falando com alunos da pós-graduação e também alguns professores que a gente sabe que estão aí, né? Então, me sinto muito feliz e muito honrada e agradeço novamente. Eu fui aluna do ProLing durante 7 anos, de 2013 a 2020, e minha dissertação de mestrado foi intitulada Políticas Linguísticas no Ensino de Português para Refugiados no Brasil, e a tradução do título original da minha tese é Integração de Refugiados Venezuelanos no Brasil e de Imigrantes Congoleses nos Estados Unidos, uma etnografia cross-cultural de práticas e políticas linguísticas. Então, só pelo título da tese, você já tem uma ideia dessa grande contribuição desse período, né, do estágio doutoral, fora da minha tese. Mas antes de chegar aí, eu vou voltar no tempo um pouquinho. Eu fui pela Fulbright, né, o programa da Fulbright, que tem um processo seletivo muito similar, e a gente achou que se eu fosse conversar sobre isso novamente, seria uma fala bem repetitiva, então eu vou focar nas duas últimas perguntas, tá? E, ademais, a gente conversou e a gente achou interessante, já que estamos falando com alunos no mestrado, no doutorado, atravessar a minha fala com alguns conceitos teóricos também que a gente acha interessante. Com isso, eu não quero universalizar nem engessar a experiência do doutorado sanduíche, mas é interessante fazer uma relação da minha experiência, né? E talvez também eu peço licença à Karine para também citar alguma coisa que ela falou aí, com o que já existe na literatura em relação à cultura e identidade, né? Então, a gente achou interessante trazer isso, né? Então, esse vai ser mais ou menos o foco da minha fala. Então, a primeira pergunta que a professora fez, que é: em que medida tanto a experiência intercultural quanto a experiência na instituição acadêmica estrangeira impactam o sujeito e sua identidade dentro e fora da academia? Eu acho essa pergunta muito interessante, inclusive eu sugeri, porque eu sempre me deparo com ela. Inclusive, no questionário final da Fulbright, tinha essa pergunta lá para a gente colocar a porcentagem: o que é que contribuiu mais, a experiência pessoal ou a experiência na instituição? E assim, isso sempre me inquietou. Eu sempre questionei isso, porque a instituição, a gente tende a achar que as instituições acadêmicas no mundo, elas se conectam de certa forma por causa da ciência, da busca pelo conhecimento, da busca da ciência, e que elas estão afastadas desse contexto cultural.
E, na minha percepção, a instituição acadêmica, ela não está dissociada a todas as práticas, valores, crenças, acordos sociais, acordos linguísticos que estão presentes naquela sociedade. Então, você ter uma experiência numa instituição acadêmica estrangeira é necessariamente ter uma experiência cultural diferente, não é mesmo? Você, só de ter essa experiência na instituição, você já tem uma experiência cultural diferenciada, né? E para falar um pouco dessa experiência cultural, eu vou trazer um pouco da minha primeira experiência com essa tradição acadêmica estadunidense, que eu fui fazer meu certificado, tirar o certificado de professora de inglês na Universidade de Berkeley, quando eu tinha 22, não vou dizer quantos anos, há alguns anos atrás, quando eu tinha 22. Eu vou trazer um termo que todo mundo usa, que é o tal do choque cultural, né? Esse termo choque cultural, ele foi cunhado em 1960 por Olbert, e eu vou ler aqui a tradução que eu fiz, tá? Ele diz que o choque cultural tende a ser uma doença ocupacional de pessoas que foram transplantadas repentinamente para o exterior. E essa doença tem suas causas, sintomas e até cura. Ou seja, quando ele descreveu esse período de desconforto, que você, como Karine colocou, sai da sua zona, né? Sai da sua zona de conforto, ele colocou ali, ele definiu como choque cultural e colocou, realmente, ele associou a uma doença, né? Claro que cada experiência é uma experiência, como eu falei, mas na minha concepção, eu acredito que Karine irá concordar, o choque cultural, esse período de desconforto, ele é muito positivo. Então, eu vejo o choque cultural como algo extremamente positivo nas nossas vidas, né? E, sobretudo, claro, na vida do pesquisador, né? Da academia. E tem uma música que, assim, a gente vive um turbilhão de experiências, né? Como Karine ficou emocionada falando, a gente vive tanta coisa durante aquele período que a gente está fora, né? Às vezes um período longo, e a gente vive um turbilhão de experiências e emoções, e a gente, às vezes, não consegue nem traduzir, mas chega um poeta, um artista, e consegue traduzir com um poema só tudo que a gente viveu, ou uma música, né? E eu vou citar a música de Caetano Veloso, Sampa, que é uma música que sempre me tocou. Caetano Veloso, nessa música, né, dos anos 70, ele narra a ida do baiano até São Paulo. E ele justamente narra todo esse desconforto, esse choque cultural. E veja, falando a mesma língua, falando a língua portuguesa. A língua portuguesa, sorry, desculpa. A língua, você falar a mesma língua, certamente minimiza os possíveis choques culturais, mas não anula, né? Como bem colocou Caetano Veloso. Então, quando ele diz assim, chamei de mau gosto, que vi de mau gosto, é que narciso acha feio, que não é espelho. Foi justamente isso que eu senti a primeira vez que eu fui. Então, eu cheguei e já comecei a chamar tudo de mau gosto, tudo de feio, tudo que eu via de diferente estava errado, né? E Roque Barros de Laraia, que é o antropólogo brasileiro, ele vai dizer o seguinte, que o fato de que o homem vê o mundo através de sua cultura tem como consequência a propensão em considerar o seu modo de vida como o mais correto e o mais natural, né? E justamente isso aconteceu comigo. O meu modo de vida era o correto, era o natural e tudo, o que eu me deparava estava errado. Mas como aconteceu na música, que Caetano Veloso vai descrevendo, que ele começa a perceber essas diferenças como realidade, né? Aconteceu e ele começa também a se encantar por São Paulo, né? E se apaixonar por aquela cidade. A mesma coisa aconteceu comigo também. Eu começo a me aproximar, eu começo a entender que as diferenças são apenas diferenças. Não são erros, não são mau gosto, são diferenças. E aí, nesse contato, nessa aceitação dessas diferenças, você começa a apreciar e se apaixonar também por aquela cultura, né? Mas uma coisa muito interessante que Karine falou, né? Que ela falou assim, quando a gente tá fora, vou lhe citar, viu, Karine? Se eu tiver errado, você me corrija. A gente se afasta nosso olhar, e a gente afasta nosso olhar para o outro e também para nós mesmos, né?
E isso é muito interessante. E assim, foi descrito também na literatura, né? Por exemplo, comunidades de imigrantes no Brasil, comunidades de imigrantes alemães que continuam falando dialetos que não existem mais na Alemanha, né? Então, práticas de comunidades italianas aqui no Brasil também que não existem mais na Itália, mas que ainda são praticadas aqui. Então, o que é que acontece? O sujeito na situação diaspórica, porque a gente sente esse desconforto, e por isso que o choque cultural ele é positivo, que ele causa isso na gente, a gente se aproxima da nossa própria identidade, né? A gente busca a nossa identidade, e isso é muito interessante, né? E da mesma forma que Karine leu Paulo Freire de forma diferente, assim, gostou muito, se apegou a Paulo Freire, o que aconteceu comigo foi com Gilberto Freire. Naquele momento, o mesmo sobrenome, só mudou isso. Naquele momento, eu me aproximei muito a Gilberto Freire, e assim, eu me identificava. Ele era de Pernambuco, foi para os Estados Unidos, e eu me identifiquei muito com ele. Mas uma coisa, Karine e professora Elaine, que eu fiz, que eu me aproximei muito do Brasil, foi que eu encontrei uma coxinha e um guaraná numa lanchonete. Então, eu fui para uma lanchonete, encontrei guaraná Antártica e coxinha. E assim, sempre que podia eu ia nessa lanchonete, porque eu me sentia próxima do Brasil, né? Eu me sentia, aquele meu coração sofrido com saudade do Brasil era acalentado através daquele lanche. Agora veja que interessante. Eu não tomava refrigerante no Brasil, nem muito menos nunca comi coxinha. E quando eu retornei para o Brasil, não tomei mais refrigerante e também parei de comer coxinha, porque eu nunca gostei e voltei a não gostar. Gostei só naquele período. Veja que interessante. Além de eu me conectar, né, como diz Balma, as regras eternas da minha comunidade tradicional, eu me conectava à minha comunidade tradicional para matar essa saudade, digamos assim, para me conectar com a minha identidade, ou seja, com minha mãe, com os meus pais, com meus avós, os meus amigos, aquelas pessoas realmente da minha comunidade real. Mas eu também me conectava ao que Machado de Assis falou, o Brasil oficial. Eu me conectava à ideia de Brasil, que Benedict Anderson colocou como comunidade imaginada. Então, a gente tem aqui no Brasil milhões de brasileiros que a gente não conhece, ou seja, não é uma comunidade real, porém a gente se conecta por símbolos que muitas vezes são arbitrários, né? Martins Ferreira vai chamar o Brasil dessa pátria imaginada. E esses símbolos podem ser o capital cultural objetificado, colocou Bourdieu, que é o símbolo nacional, a bandeira, mas outros símbolos também, como a coxinha e o guaraná. Então, eu estava me conectando a essa ideia de Brasil, a minha identidade nacional. Veja como isso é interessante, né? E aqui, ó, o que é que acontece? A gente, e uma coisa muito interessante que foi descrita também e que Karine colocou, né? A gente se conhece a partir do outro. Esse movimento é muito interessante, né? Se conhecer a partir da alteridade. Então, você se conecta com o outro e você se conhece. Lara também colocou, né? Essa dicotomia nós e outros. O ponto fundamental de referência não é a humanidade, mas o grupo, né? Então, a gente passa a se conhecer através do outro. E a gente faz referência àquelas literaturas de viagem, né? Fernão Mendes Pinto, o português, que ele saiu pelos países, e aí quando ele descrevia esses países, suas narrativas, elas falavam mais sobre si do que sobre aqueles países. Porque realmente acontece, o contato cultural, ele proporciona essas coisas. E ele é tão importante, que uma das formas de a gente acessar o doxa, que Pierre Bourdieu colocou, né? Eu vou explicar de forma bem simples. O doxa é o conjunto de regras que rege nosso comportamento em sociedade, né? Então, o indivíduo, ele se comporta de certa forma e ele é regido por certas regras que ele não tem consciência de que elas existem, mas elas existem, né? E nós temos essas regras ou essas premissas como fatos da natureza, né? Como eu coloquei. Para mim, o natural é isso. Então, para a gente, aquelas regras ali são fatos da natureza. Uma das formas de a gente acessar essas regras, que a gente não tem consciência, uma das formas de a gente ganhar consciência é por meio do contato cultural. Então, a partir do contato cultural, a gente não somente conhece a outra cultura e se aprofunda na nossa identidade nacional, na nossa cultura, na nossa comunidade, mas a gente consegue acessar
esse núcleo, essa camada mais dura da sociedade, essa camada do indiscutível, das verdades irrefutáveis, do inquestionável. Então, a gente consegue acessar tanto na outra cultura como a gente consegue acessar na nossa cultura também. E isso, essas descobertas, elas acontecem concomitantemente, fora e dentro da academia, né? Quando eu digo que existem tradições acadêmicas, que a academia ela não está, a instituição acadêmica ela não está dissociada daquelas práticas, é porque as perguntas de pesquisa que surgem ali, o objetivo de pesquisa, os participantes das pesquisas, estão relacionados com todo aquele contexto, são contextualizadas, são situadas, né? Então, existe essa diferença cultural e a gente consegue acessar. E aí, a grande contribuição, que eu acredito que foi a última pergunta da professora Elaine, né? Qual tem sido a maior contribuição na vida do sujeito que decide ter esse contato cultural, é justamente o fortalecimento do seu senso crítico. Porque você não precisa viajar, você não precisa, obviamente, sair do Brasil para fortalecer essa sua capacidade de criticidade. Porém, é um atalho, né? É um caminho, ó, rápido. Porque nós, seres humanos, a gente tem mania de categorizar as coisas, né? A gente categoriza, até para entender os fenômenos ao nosso redor, a gente categoriza. Mas a gente da classe instruída, né, mais recentemente chamada de classe intelectual, a gente, além de categorizar, a gente universaliza. Então, não basta categorizar, a gente universaliza, né? Eu não estou dizendo que não existem categorias científicas que não sejam universais. Obviamente que, quando se repete, né, o princípio se repete em diferentes contextos, ele ganha um caráter, uma característica de universal. Sim, mas a maioria não. Então, o que é que acontece? Quando a gente tem esse contato cultural e desenvolve realmente, fortalece esse nosso senso crítico, a gente consegue perceber quando uma categoria ela não foi criada para a nossa realidade. Quando uma categoria ela é contextualizada, ela é situada para um espaço e não para o nosso, né? E a gente aqui, a gente sempre luta, né, pela questão das vozes do Sul, para as vozes do Sul aparecer, como Karim bem colocou, como que aquele pessoal não conhecia a forma que ela estava conduzindo a pesquisa dela, né, foi novidade para muitas pessoas lá, justamente porque são tradições culturais diferentes e que ela estava fazendo uma pesquisa realmente aqui, né, com esse contexto. Então, é interessante o sujeito crítico, o pesquisador crítico, saber quando rejeitar, quando questionar certas categorias, né, e ainda mais, ter a capacidade de criar as próprias categorias baseadas na sua própria realidade, no seu próprio contexto e de acordo com as práticas ali que são situadas perto desse pesquisador, né? Então, isso é importantíssimo, né? E para fortalecer, inclusive, então, essa viagem, mas você vai lá para os Estados Unidos, para a Europa, você vai... Não, pelo contrário, é o caminho contrário. Você vai entender... Você vai perceber como funcionam essas instituições acadêmicas em qualquer lugar do globo, não é só nesses lugares. E você começa a perceber, a partir desse contato cultural, né, você ganha criticidade para saber quando certas teorias servem para a gente e quando não. Né? E isso é importantíssimo para o pesquisador. Né? Aí agora eu vou falar da contribuição na minha vida acadêmica. Claro, eu também fui com o marido, né? E a filha pequenininha, agora eu estou com outra, eu ia dizer com as filhas, mas a outra nasceu depois. Eu engravidei quando voltei para o Brasil. E foi experiência pessoal, eu não vou nem entrar, porque não dá nem, né? Eu teria que mostrar por fotos como fez Karine. Realmente não dá para entrar, não. Mas... A experiência na minha vida como pesquisadora, a experiência acadêmica e na minha tese, né, foi realmente um divisor de águas. Eu digo que é um divisor de águas. Então, lá eu tive a oportunidade de trabalhar no centro de acolhidas para refugiados, em dois centros de acolhida. Eu já tinha trabalhado na primeira vez que eu fui, mas tive a oportunidade de trabalhar de novo, que tem tudo a ver com a minha área, né, com a minha pesquisa. Eu tive como orientador uma figura de autoridade na minha área da política linguística, que é o professor David Cassius Johnson,
paguei disciplina com ele, participei do seu grupo de pesquisa, e isso me enriqueceu demais, né? Tive a oportunidade de apresentar trabalho nos maiores congressos de linguística aplicada, o AAAL, também é uma grande contribuição para a minha carreira acadêmica, tive a oportunidade de ter esse contato. Como a Karine colocou, né? Nós criamos uma rede, né, de contatos. Então, hoje, eu continuo conduzindo pesquisa com professores de diferentes lugares do mundo, ou seja, de diferentes tradições acadêmicas. Veja a contribuição, né? Então, professores na Espanha, na Coreia, na China, também nos Estados Unidos. Então, a gente continua em contato, a gente continua conduzindo pesquisa juntos, escrevendo juntos. Isso é maravilhoso. Agora, a grande, grande contribuição que eu acho para a minha tese foi a possibilidade de coletar dados lá. Então, além de eu ter coletado dados aqui no Brasil com a comunidade de venezuelanos, eu coletei dados com essa comunidade de imigrantes congoleses, né? E assim, um mundo de novas percepções da realidade, de novos conceitos, de novos posicionamentos no mundo se abriu para mim com esse contato com essa comunidade. Ou seja, o mesmo estranhamento, desconforto e depois apaixonamento que eu tive com a cultura ali dos Estados Unidos, a primeira vez que eu fui, eu tive agora com essa cultura congolesa, né? Eu não fui para o Congo, mas eu estava morando com os imigrantes do Congo, então eu tive contato com essa cultura, eu tive contato com a língua, eu pratiquei meu francês, eu escutei muito Lingala, e essa experiência foi maravilhosa, assim, o quanto que eu cresci também com essa experiência, o quanto que eu tive outro contato cultural, por isso que eu digo que o contato cultural, ele é fundamental. Então eu tive contato cultural com essa outra cultura dentro dos Estados Unidos, que a gente sabe que os Estados Unidos, como aqui no Brasil também, temos várias comunidades de imigrantes, né? Então, o mundo se abriu para mim, realmente, foi essa oportunidade de coletar esses dados, inclusive, fez do meu trabalho um trabalho original, né? Porque o nível de envolvimento que eu tive, o trabalho etnográfico que eu fiz com essa comunidade aqui no Brasil e fazer um trabalho comparativo, não tem na minha área, com o nível de envolvimento que eu tive. Então, eu também avancei a área de política linguística. Então, tudo isso graças a esse estágio autoral, né? Essa última parte do tudo, né? O contato cultural e todas essas contribuições para a minha pesquisa, para a minha tese, para a minha vida como pesquisadora, né? Então, eu acredito que... E vou o que a professora Elaine colocou, né? Tudo isso possibilitado através da língua franca, língua inglesa. Né? A gente é professor de inglês, vamos puxar uma sardinha. Claro que a gente pode fazer esse período fora, né? um doutorado sanduíche, em outro lugar, investindo em outra língua central, né? O espanhol, o francês, mas o inglês é uma língua hipercentral. Né? Então, essa possibilidade, esse contato com esses pesquisadores, todos que eu citei, é através da língua inglesa, a possibilidade de eu divulgar meu conhecimento, como eu estou trabalhando na minha tese, transformando em artigos, vão ser publicados em língua inglesa, né, divulgado aí para todos. Então, realmente, eu não sou aquela professora que fica naquela dicotomia inglês britânico, inglês americano, isso é uma besteira, o inglês não é superior porque carrega consigo essa cultura dominante, né, em nível internacional, de forma alguma, inclusive, como eu tenho uma perspectiva filosófica comunitária, eu gosto mesmo da língua que eu escutei meus avós me contando histórias, que eu conversei, não vou entrar nem nesse, senão todo mundo começa a chorar aqui. Eu gosto mesmo da minha língua, da minha identidade, como a gente discutiu, como Karine bem colocou, e a professora Elaine deve ter passado por isso mesmo, quando a gente se conecta à nossa identidade. Porém, a gente usa e investe nessa língua, numa língua central, numa língua hipercentral, como uma forma de poder, né? De empoderamento. De você acessar essa língua, para essa língua te dar acesso a conhecimento, a informação e a contato, né, com diferentes tradições acadêmicas aí no âmbito internacional. Então, aconselho, né, quem tem interesse, primeiro, realmente, é como eu falei, você não precisa dessa viagem para ser um sujeito crítico, para ser um pesquisador realmente como eu descrevi, porém, é um atalho, né? Você corta caminho
Realmente, essa experiência faz com que você corte esse caminho, então invista aí, né, numa língua central ou numa língua hipercentral e considere realmente essa experiência, porque é um divisor de águas, tanto na questão pessoal, quanto na nossa experiência acadêmica, né? Então, eu acredito que é isso que eu gostaria de passar para você. Emine, muito obrigada. Nós não somente tivemos experiências, como a gente teve The Voice aqui também, né? Muito obrigada pelas tuas reflexões. O pessoal está todo feliz e encantado com as tuas palavras e as palavras de Karine. Desde o convite inicial que nos fizeram, a gente começou a conversar, montamos um mini grupo de WhatsApp, e essa fala de vocês complementou a outra melhor do que a gente esperava. Então, parabéns às duas. Eu acho que vocês criaram um grupo paralelo e combinaram tudinho. Parabéns pelas reflexões. Agora, eu quero retomar a citação que Karine deixou lá no final, de Saramago, para a gente começar a refletir sobre as perguntas daqui para frente, tá? Então, para retomar, Saramago, como Karine disse o seguinte: é preciso sair da ilha para ver a ilha. Isso tem tudo a ver com o que Karine e Emine falaram. Não nos vemos se não saímos de nós. Que eu acho que tem a ver com a construção identitária toda que você falou também. Então, gente, eu vou passar esse momento agora, finalizando com essa citação. Não vou falar a respeito dela, porque acho que emoções vão vir à tona. Mas eu vou passar para a primeira pergunta, que foi feita no chat pela Clara, que ela fez uma pergunta à Karine. Ela disse assim: obrigada por compartilhar conosco tanta riqueza. E a pergunta é: como estaria hoje a Universidade Aberta à Maturidade sem seu sanduíche? Oi, Clara. Primeiro, meu áudio está ok para vocês? Tá, certo. Clara, obrigada, viu, pela pergunta e aí pelo carinho. Olha só, o que eu posso lhe dizer é que a UAMA, quando... Na verdade, eu só conheci a UAMA em 2015, a Universidade Aberta à Maturidade, no Campus 1 da UEPB, aqui em Campina Grande. Eu só conheci em 2015. Mas a UAMA, e aqui eu acho importante esclarecer, a UAMA existe desde 2009. Inclusive, tem um e-book que foi lançado em 2017 com a história da Universidade Aberta à Maturidade. Eles trabalham com um curso de educação e qualidade de vida, educação e envelhecimento humano, educação e qualidade de vida no envelhecimento humano. Um curso de 1.400 horas destinado ao público a partir de 60 anos de forma completamente gratuita. Na grade curricular, os alunos têm disciplinas em várias áreas do saber, né? Então, tem professores da UEPB de psicologia, de educação física, de fisioterapia, de direito, de letras, dando aulas na UAMA. Eu recebi o convite para assistir uma apresentação sobre o projeto UAMA em 2015, e quando cheguei lá, que vi na grade, primeiro fiquei encantada, né, com a proposta e com a experiência de transformação de vida que vinha acontecendo para os idosos naquela comunidade. E vi que na grade contemplava língua estrangeira. Aí eu perguntei ao coordenador, o professor Manuel Freire, coordenador da UAMA, quem ministrava inglês lá. Ele disse: ninguém. Eu disse: por quê? Porque não tem professor. Aí eu fiquei: como assim não tem professor? Eu vou preparar um projeto. Então, eu fiquei extremamente encantada com a proposta de trabalho que eles realizam dentro da UAMA e submeti um projeto de extensão, certo? Então, em 2015, foi aprovado esse projeto de extensão, que começou a ser implementado em 2016. Era apenas, vou colocar entre aspas, um projeto de extensão. Nós realizamos o curso em 2016, 2017, 2018 eu precisei parar no segundo semestre para poder me afastar para o doutorado de sanduíche. E naquela transição, convidaram professores, como eu ia sair e as aulas precisavam continuar acontecendo, chamaram professores do curso de letras para assumirem a disciplina. E para minha grata surpresa, a UAMA hoje...
está na grade curricular de inglês, de que forma? Quando o coordenador do curso de letras em inglês está distribuindo disciplinas, do mesmo jeito que ele tem, que um professor tem que assumir inglês instrumental em computação, em estatística, tem que ter um professor para a UAMA. Então, hoje, os idosos da UAMA não dependem mais de um projeto de extensão. Eles precisam, eles contam com um professor do curso de letras em inglês do campus 1 da UEPB para ministrar essas aulas, e eu estou realizando, certo? As aulas da UAMA seguem na modalidade remota. Como vocês sabem, né, o grupo de idosos foi um grupo, na UEPB, foi a primeira atividade suspensa por conta da pandemia, por serem grupo de risco, mas mesmo em março nós já demos início às atividades de forma remota. Então temos aí idosos antenados com a tecnologia, usaram o Google Classroom, temos um grupo no WhatsApp, usam o Google Meet, fazem as atividades online, né? E eu estou muito feliz. Então, eu creio, Clara, que talvez não especificamente por conta do doutorado sanduíche, mas o fato de ter mergulhado nessa pesquisa, inclusive ter precisado me afastar, mobilizou a instituição de uma forma a garantir que esses alunos tenham professor de inglês sem precisar estar na dependência ou vinculados a um projeto de extensão. Então, eu vejo isso como uma grande conquista, né? Eu vejo isso como um espaço que está se estabelecendo e eu desejo muito fortemente mobilizar outros professores, outros colegas e alunos da graduação para viverem a experiência transformadora que é trabalhar com um grupo de idosos, né? Então, espero ter respondido, Clara. Uma verdadeira inclusão, né? Verdadeira inclusão dentro da universidade. Demais. Muito lindo o trabalho. Dando continuidade... Obrigada, Karine. A outra pergunta é para a Emine. Emine, obrigada por compartilhar tanta riqueza. Tua menina tinha quantos anos no teu sanduíche? Como foi essa experiência com ela? Pergunto pelo que você falou das riquezas pessoais também. Pergunta de Clara também. Clara, ela tinha acabado de completar um ano. Eu fiz a festinha de um ano aqui e... poucos dias, 15 dias depois, a gente viajou. E olha que loucura, a gente viajou... Eu fui para a Universidade de Iowa, né? A gente foi para Nova York, que estava mais barato. Ficamos na casa da minha amiga e fomos de ônibus para Iowa. Demorou que só, mas ela foi tão boazinha. Foi uma experiência assim, maravilhosa. A gente levava ela para a biblioteca, para assistir a aulinha que tinha, né? Para beber, musiquinha, contação de história... E lá você sabe que assim, a questão da segurança, né, é diferenciada. Então, a gente levava ela para parquinho, para todos os lugares. E assim, a gente pegou menos 30 de frio. E eu achei que ela não ia se adaptar, estava muito preocupada. Ela foi a primeira a se adaptar. Quem passou frio foi a gente e ela estava tranquila. Então, foi muito bom. Agora, uma grande contribuição para a nossa família é que a gente se tornou uma família aí bilíngue, né? Porque como ela... começou a aprender a falar lá e ela começou a falar português e inglês, eu não quis que ela deixasse de falar inglês. Então, até hoje eu falo com ela inglês, o inglês dela é bem, bem avançado, às vezes até mais do que o português, porque eu sou a mãe, né, eu falo com ela inglês, mas já tá, daqui a pouco ela entra na escola e desenvolve o português, mas assim, é impressionante como ela consegue mudar, né, ela olha para minha mãe e fala português, olha para mim e fala inglês. Isso foi uma grande contribuição. E agora que eu tenho outra com um ano e meio, que está começando a falar, a irmã mais velha, que tem 4 anos, fala com ela em inglês, né? E o que é que está acontecendo? Está falando misturado já. E isso, para mim, é um grande ganho, porque eu estudo famílias bilíngues e multilíngues, e a vantagem de você ter um ambiente com repertório linguístico amplo é muito grande. Então, realmente, foi muito bom para ela e para a nossa família. Ótimo, muito obrigada. A experiência com criança pequena é incrível, né? Nós, enquanto pais, a gente pensa que eles não se adaptam, mas é a nossa loucura de achar que eles não vão se adaptar. Porque eles são uma esponja e eles... Nós, seres humanos, somos seres adaptáveis. E quanto menores, mais fácil. Outra pergunta. Professora Karine, de André.
De que maneira você acredita que a sua experiência modificou a sua prática docente? Oi, André, obrigada pela pergunta. Eu não tenho a menor dúvida que o meu olhar para o contexto de inclusão ou a compreensão sobre a importância de vivenciar experiências em contextos inclusivos, sem sombra de dúvidas, isso foi muito ampliado, certo? Porque na medida que eu refleti, na medida que eu compartilhava o meu projeto de ensino de inglês para idosos lá com os grupos com os quais eu me relacionei, eu acho que só nessa hora, mais uma vez a questão da identidade, só nessa hora que eu tinha a verdadeira dimensão do que esse projeto significava. Porque, como eu disse, eu estava falando para os meus pares, todo mundo já estava acostumado, até tinha um colega meu que brincava, olhou para idoso, lembra de carinho, eu disse, olha, né? Eu não sei até que ponto ele estava, qual era a intenção desse comentário, mas assim, ao ter que falar sobre essa vivência, eu percebi a necessidade de ampliar esse olhar. Então, voltei com muita sede de me deparar com outros contextos inclusivos, né? Não é à toa que as pesquisas da professora Carla, da professora Betânia, me encantam tão profundamente, porque eu acho assim que é uma urgência, né? A gente tem um compromisso social de atender uma demanda que existe. Então, idosos, o idoso do século XXI tem um perfil diferente. Ele não quer o curso de inglês como passatempo, porque ele não tem o que fazer, não. Ele quer aprender mesmo, ele quer falar, ele quer interagir, ele quer poder ouvir, ele quer usar a tecnologia. Então, eu acho que esse tempo afastado, né, da ilha, afastado da ilha, me permitiu olhar para esse contexto numa dimensão ainda mais ampla. Então, acho que essa tem sido a grande contribuição para a minha prática, né? Tanto que, quando eu voltei, junto com a professora Kaline Brasil, do IFPB, aqui de Campina Grande, nós publicamos um livro, Ensino de Línguas e Inclusão Social, um e-book, né, para download gratuito, inclusive, reunindo algumas pesquisas, né? Foi um trabalho inicial, mas eu acho que é um primeiro reflexo dessa inquietação sobre a urgência da gente dar visibilidade às pesquisas que tratam sobre inclusão. Então, creio que tenha sido essa a maior contribuição. Desculpa. Pronto, ótima contribuição. É. Não, eu vou dar continuidade contigo, tá. Que tem uma pergunta da professora Carla. Sim. Que ela diz o seguinte, e também tem o campo de estágio lá no UAMA, não tem? Tem, já captei, Carla, já captei. Porque eu acho que na minha fala eu falei apenas do fato de, como professora da graduação, ministrar aulas lá. Mas o grande objetivo, que foi o que aconteceu, o que eu retratei na minha tese, é a vivência dos estagiários naquele contexto. Né? Então, nessa modalidade de ensino remoto, eu não estou com estagiários, mas tenho duas alunas que antes mesmo, eu voltei para a UEPB esse ano, né? Eu estava afastada, antes do meu retorno já me procuraram, professora, eu tenho interesse em estagiar na UAMA. E eu achei sensacional, né? Mas como é que elas sabem? Como é que elas estão por dentro? Então, já está circulando, já tem dado visibilidade, e é o que eu pretendo continuar fazendo, porque eu sou professora de estágio, e eu não tenho a menor dúvida de que é um campo de estágio que mobiliza saberes, né, significa práticas, que é um pouco do que eu trago na tese. Obrigada, Carla, por me lembrar. Total sintonia entre ex-orientanda e orientadora, né? Obrigada, Carla. Tem um depoimento, Karine, do professor Edmilson Borborema, que ele diz o seguinte, minha mãe, Socorro Borborema, foi aluna da UAMA, e posso testemunhar sua alegria e gratidão pela existência desse belo projeto. A autoestima dela foi para as alturas, e receber um diploma foi demais. Edmilson, obrigada. Acho que agora a Karine não vai nem falar, né? Vou passar para a Emily, que tem uma pergunta. Tem uma pergunta para as duas aí. Obrigada, Emily. É isso mesmo. Não é? Não é? Até eu me emocionei, gente. E achei fundamental trazer isso para ficar marcado aqui, né? A gente fala tanto de inclusão e é tão bom ter esse feedback de quem foi incluído, né? Daquele que foi incluído. Então, a Cíntia pergunta o seguinte. Olá, o que vocês observaram nas universidades anfitriãs norte-americanas que acharam interessante que houvesse aqui também e vice-versa, daqui para lá e de lá para cá, né? Eu respondo?
Assim, tem a questão que eu acho que todo mundo deve imaginar estrutural mesmo, né, de mais acesso. Nessas universidades a gente tem acesso a uma biblioteca riquíssima, né, com livros, inclusive que eu disse que fiz leitura de Gilberto Freire, eu fiz em língua portuguesa, na Biblioteca de São Francisco. Então, assim, bibliotecas grandes, com muita disponibilidade de livros de todos os lugares do mundo, em todas as línguas. Então, isso é muito bom, né? Muito rico para a gente. E também o acesso que a própria universidade dá a artigos científicos de revistas internacionais também. Eu achei isso muito bom, eu baixei bastante artigo para trazer, salvei bastante artigo da minha área para trazer para cá. Em relação ao grupo de estudo, o que eu achei bem interessante, que eu não vi aqui, a gente tem um grupo de estudo de política linguística. Então, tinha pessoa de ciência política, tinha pessoa de direito, tinha pessoa da antropologia, não era só o pessoal da educação ou da linguística. Então, tinha pessoas de diferentes áreas que estavam pesquisando política linguística. Então, isso foi muito rico, né? Porque tive contato com essas pessoas de diferentes lugares e de diferentes áreas do conhecimento. E essa perspectiva interdisciplinar, eu acho que ela é fundamental também para a gente, é muito boa. E eu realmente não vi isso aqui, né? Na universidade daqui. Agora, claro, temos nossa tradição acadêmica também. E eu, talvez, eu acho que a gente não dê muito valor, mas esse lado humanizado, de fazer uma reunião e nessa reunião a gente depois se encontrar para um café e a gente discutir essas questões em outro ambiente que não seja acadêmico, talvez ela é mais forte aqui. E eu vejo como algo muito positivo também, porque esse lado do social, do humano mesmo, ele, não estou dizendo que não tem lá, mas eu estou falando da minha experiência, né? Os meus participantes de pesquisa, os imigrantes congoleses, eles diziam que os americanos são time-oriented, né? São orientados pelo tempo, eles são sempre ocupados, não tem tempo de se divertir. Isso não acontece com a gente até no ambiente acadêmico, a gente acha um jeitinho para socializar. Então, isso é uma coisa muito positiva da gente. Karine, quer contribuir também? Quer que eu repita a pergunta? O que vocês observaram nas universidades anfitriãs norte-americanas que acharam interessante que houvesse aqui também e vice-versa? Eu compartilho com a Emily desse suporte em relação aos cursos, né? E, sobretudo, no que diz respeito às bibliotecas. Eu passava horas na biblioteca da Emily, na Hampshire, e a minha também. Oi. Isso. Não tá? Melhorou. Tá ok? Agora sim. Ah, certo. Então, assim, eu passava horas na biblioteca, como eu falei, a minha filha tinha acabado de se formar em letras em inglês, então ela foi lá, ela tem... Não tá. Se tu tirar o microfone, será que dá? Se tu fizer no áudio do É super computador. Baixo. Agora tá bom. Agora não se mexe, tá? Estátua. Pronto. Certo, vou tentar. É a parte mais difícil para mim. Tá conseguindo me ouvir agora? Tá bom. Professor, não fala sem se mexer. Vou tentar. Vai. É a coisa mais complicada. Eu já acho complicado falar sentado assim. Mas, enfim, a questão do acesso, né? A literatura. Como eu falei, enfim. Não, eu acho que é o microfone, porque quando tu pega ele assim e segura, ele funciona. Como é que tá agora? Tá bom? Tá perfeito. Tá? Então, vou tentar. Então, acho que essa questão do acesso aos livros, né, à literatura, que eu tava falando que a minha filha tinha acabado de se formar em inglês, e ela tem esse enfoque. Não. Sim, suave na nave. Suave. Eu não sei. Suave na nave. Como é que tá agora, gente? Eu não sei tá o que fazer. Tá melhor? Tá bom. Agora
Tá. É, então, eu vou mudar o foco para ver se ajuda, né? Talvez eu esteja repetindo o assunto e aí por isso não está mais funcionando. É, um aspecto que eu achei bastante positivo foi a assistência dada pelo setor de relações internacionais. Eu me senti como aluna muito bem recebida, muito bem assistida. Né? Eu cheguei na cidade... Não? Sim, não pode mexer a cabeça. Ai, meu Deus. Eu cheguei em Dover num sábado e na segunda-feira eu fui aqui na universidade e tive uma super assistência apresentada a todo mundo do setor que me ajudaria para cada iniciativa. E deu o calendário de atividade. Não, gente, perdão. Eu acho que não vai dar. Agora vai. Tá ruim. Acho que vai. Tenta. Sim. Olha, não poder mexer as mãos, não poder mexer vai. A cabeça, é complicado. Tá indo, vai. Então, eu acho que a assistência é importante e foi estando na posição de aluna que eu pude perceber o quão significativo é isso abordado aqui nas nossas instituições, para os alunos estrangeiros. O termo, né, a gente usa aqui estrangeiro, lá eu era uma international student, então, para mim, eu estou insegura em relação a esse áudio, não sei o que houve. Estão me ouvindo? Não? Tudo bem. Eu acho que é quando tu mexe assim, deve estar dando algum mau contato no fio. Eu vou passar para a próxima e a gente volta. A Emily Medeiros, aluna de doutorado, pergunta o seguinte. Alguma das expectativas acadêmicas de vocês em relação a como seria essa experiência foi frustrada? Olha, a minha primeira experiência com essa tradução acadêmica dos Estados Unidos, como eu falei, foi lá atrás, quando eu estudei na UC Berkeley, quando eu tive meu certificado de professora de inglês. Nesse período, eu realmente não criei nenhuma expectativa em relação a... Eu era novinha, tinha acabado de concluir a graduação. Tá funcionando? Vocês estão me escutando? Tinha acabado de concluir a graduação e estava indo para a Califórnia. Minhas expectativas eram outras, diferentes das que eu tive dessa vez que eu fui. Então, realmente, eu não criei muitas expectativas altas, não. Eu realmente me surpreendi nesse... Inclusive, quando eu falo que eu tive esse desconforto inicial, uma das disciplinas que eu cursei nesse período, que foi comunicação intercultural, me ajudou bastante. Essa disciplina, com o professor Steven West, eu não me esqueço, ele era, inclusive, bem humano, gostava muito de socializar, a gente teve experiências muito legais com ele, com a turma, realmente... Essa disciplina, pelo contrário, ela me surpreendeu, na verdade, e me ajudou, não só o curso, como essa disciplina especificamente, me ajudou nessa caminhada aí, nessa nova cultura, que na época não existia smartphone, eu tinha que comprar um cartão para ligar para o telefone da minha mãe e do meu pai, mas foi muito legal. Na verdade, eu não me frustrei, não. Vamos tentar passar para a Karine de volta. Obrigada, Emily. Estão conseguindo me ouvir agora? Ah, tá ótimo. A pergunta de Emily foi a seguinte. Se houve alguma frustração daquilo que você tinha como expectativa, alguma das expectativas acadêmicas de vocês em relação a como seria essa experiência, foi frustrada? É, assim, foi a minha primeira experiência, né? E eu gostaria muito, sobretudo enquanto estava vivendo, eu achei 5 meses, estava com tamanho, eu tinha muito medo de não conseguir dar conta, porque estava vivendo, né, a experiência, os desafios do dia a dia, ao mesmo tempo da pesquisa. Elaine, o som está ok? Agora quem segura. Tá? Vai devagarzinho, que daí está indo. Quando você faz bem suave, ela não dá problema. Não. Ah, tá certo. Então, eu diria que a minha frustração foi o tempo, né? O velho e bom tempo. Eu gostaria que tivesse uma duração maior. Eu percebi que quando eu estava entrando, né, assim, as coisas estavam mais firmes. É, infelizmente, eu já estava de volta.
Né? Então, fiquei com essa sensação de que gostaria de ter vivido a bolsa do ano. Eu acho que é um mínimo importante. Vou traduzir o tempo. E ela se frustrou porque ela queria ficar mais tempo ainda lá vivendo essa experiência e teve que voltar mais cedo. Mas quem sabe no pós-doutorado, né, Karine? E eu compartilho também disso. Eu, quando eu estou fora, eu morro de saudade do Brasil, mas ao mesmo tempo quero continuar essa experiência. Pois é, a gente sempre quer mais, né? Aquilo que é bom, a gente sempre quer mais. Inclusive essa mesa, não é? Essa mesa foi ótima, meninas. Obrigada por compartilhar a experiência de vocês. É, mais uma vez, não somente acadêmica, mas realmente se expor, né? Porque a gente acaba expondo a família da gente, a gente acaba expondo frustrações. E o tempo é sempre contado, inclusive o que a gente teve aqui. É, as meninas puseram e-mail delas, caso vocês queiram fazer contato, parcerias e colaborações futuras, tanto locais quanto internacionais, não é? E eu desejo muito sucesso para vocês, espero que a gente consiga trabalhar em parceria novamente no futuro bem próximo. Eu passo a palavra para André. Obrigada a todos. Nós que agradecemos. Inicialmente, pessoal, pedimos desculpas, né, por qualquer eventual problema que vocês tenham tido, porque para nós também é algo novo, né, se habituar com o uso dessas tecnologias. Reitero nosso agradecimento às professoras Emine e à professora Karine por prontamente aceitarem o convite, certo? Em nome da comissão organizadora, agradecemos para vocês. E também à professora Elaine por ter aceito o convite para ser, certo? Com inúmeros elogios do pessoal nos comentários. Então, é isso. Agradeço prontamente a vocês. Aproveito para informar o pessoal que está nos ouvindo, né, está nos acompanhando, que logo mais à tarde teremos as apresentações de trabalho para aqueles que estão inscritos como ouvintes do evento, receberam o link de acesso, onde usaremos a plataforma do Google Meet. E à noite também teremos outra mesa acontecendo na plataforma do YouTube, certo? Estão todos convidados para prestigiar. No mais é isso, muito obrigado a todos e até breve.